É isso aí, pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo na venda e manutenção de caixa de direção elétrica, coluna elétrica. Você que é proprietário do Honda Fit, New Fit, Honda Civic equipado com direção elétrica, liga para a SP, que essa direção apresenta dois problemas basicamente muito simples de resolver, sendo deles: motor elétrico queima, a direção fica dura, direção mole, problema, folga, está aqui, ó, pinhão, coroa, cremalheira. Venha para a SP, que a empresa é referência. Na SP você vai encontrar os melhores profissionais, a melhor estrutura. Vem pra cá, liga agora. Você que é de São Paulo, você que é de qualquer estado brasileiro, liga agora. 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Liga pra SP, meu amigo. Nós te aguardamos. Obrigado por agora. Valeu!